Quero parabenizar o AB Santos, principalmente a Comissão de Direito Tributário, a pessoa do seu presidente, Dr. Clóvis Talarico, pela iniciativa de levar a discussão pela classe num tema tão importante como o sistema Anchieta Imigrantes, especificamente a Operação 2x8, que é a Operação Subida. A OAB sempre à frente, dinâmico, sou o presidente Luiz Fernando, fazendo a diferença na sociedade santista. Vejo que é um grande desafio para a cidade e pretendo constituir uma comissão especial de vereadores na Câmara Municipal de Santos para que possamos discutir isso com toda a população, buscando soluções para esse grande desafio. Tive uma reunião recente com o Dr. Rui Klein, que trabalha na Ecovias, fica à frente do sistema Ecovias, e dentro desse contexto eles pôde explicar algumas dificuldades, alguns avanços durante essa gestão, e também tivemos a oportunidade de apresentar algumas reivindicações, dentre elas essa questão do sistema 2x8, de operação subida, operação comboio. Então conseguimos avançar e pedir inclusive a iluminação primária, a iluminação da entrada da cidade, que ela possa ser reforçada, porque isso é uma medida primária de segurança e reflete diretamente no índice de criminalidade da região. Esse encontro é uma preliminar, é uma primeira audiência pública, que eu acho que a divulgação não foi suficiente para as outras comarcas, para os outros municípios. Nós percebemos aqui uma ausência de representantes, quer seja da OAB, quer seja do Poder Legislativo de cada município ou do Poder Executivo. Não havia ninguém aqui. Então as reclamações que a gente recebe aqui na nossa casa, que não é só dos cidadãos santistas, são de cidadãos de todos os municípios que trabalham aqui no redor do nosso fórum, a reclamação é na maior grandeza possível. Agora, a participação foi ineficaz por falta de interesse público. Mas isso a gente já sabe que as políticas, né, não são observadas pelos cidadãos, e não adianta você reclamar do político do município, do estado ou até mesmo da União. Você tem que participar das políticas. A questão foi feita uma explanação, acho que bem larga, extensa, da Ecovias na sua atividade enquanto administradora de rodovia. E quanto à parte jurídica, que é o específico, né, o objeto dessa audiência pública, ela ficou postergada e será realizada em meados de setembro na Câmara dos Vereadores aqui de Santos, a convite do vereador Orlandi, né? Ele vai formar uma comissão de vereadores especificamente para discutirmos a constitucionalidade, né, do ato de impedimento do uso da rodovia Imigrantes Pista Descendentes pelos moradores da Baixada Santista e também se fere ou não o Código do Consumidor, cobrar um preço para utilizar uma determinada rodovia e ser exigido a utilização de outra. Depois de concretizada todas as audiências, talvez tenham que ser designadas mais algumas para evitar o litígio, né, judicial. E aí depois tomar as medidas e caminhamento para a OAB Seção São Paulo, no caso de inconstitucionalidade, e diferir o Código do Consumidor. A Artesp, ela avisou em cima da hora que, por motivos de compromissos anteriores, ela não iria comparecer hoje. Sendo certo que é a Artesp que traça os regulamentos, os atos regulamentares, que não é lei, são portarias, não tem força de lei, é meramente de instrução para os administradores da rodovia. A questão de segurança é reflexo da administração, né? Então, tanto na segurança viária como na segurança de assaltos e outros tipos de trânsito na pista, falta de passarelas ou animais na pista, que nós tivemos acho, 3 acidentes graves agora recentes, de atropelamento de animal, cavalo na pista, não sei se vocês souberam, há uma discussão entre a responsabilidade da Ecovias e os municípios circunvizinhos. Eu entendo que seja da concessionária. E o outro ponto mais importante aí é a destinação que não foi discutida hoje, é a
destinação dos 3% da arrecadação do pedágio que é destinado para o governo do Estado de São Paulo. A Ecovias, ela encaminha, né, vamos dizer assim, pagamento de 3% da arrecadação para o governo do Estado. E a gente não tem o conhecimento da destinação dessa verba. Nós não podemos questionar a utilização e pagamento de tributos, imposto. O imposto cumpre-se, apenas cumpre-se, paga-se e não pode exigir que ele seja investido aqui ou acolá. Agora, quando se trata de participação, de lucro, né, de arrecadação de pedágio, esses 3%, eu creio que, tenho certeza que o Poder Executivo Estadual tem que prestar contas desse dinheiro. Se é utilizado para compras de equipamentos da Polícia Rodoviária Militar, qual é o destino desses 3%, que não é na melhoria da pista. Quem faz a melhoria da pista é a Ecovias. Sempre quando a gente tem esse ambiente aberto para discutir é muito rico, né? Tanto para a gente ouvir o nosso usuário, saber das suas preocupações, também a gente expor um pouco do serviço que é realizado, que é prestado pela concessionária, né? Qual que é a inteligência que tem por trás dessas operações. Então a concessionária ela está disposta a participar dessas ocasiões, participar desses eventos, e é um ambiente realmente para a gente expor as situações, procurar melhorias. Acho sempre muito rico. Todos os serviços que a concessionária presta hoje, ela tem a preocupação de buscar sempre uma melhoria contínua. E a melhor forma da gente conseguir essa melhoria contínua é justamente ouvindo os usuários do sistema. Eles trafegam pelas rodovias todos os dias, conhecem a rodovia muito bem. Então eles podem apontar para a gente os pontos em que a gente consegue fazer alguma melhoria e prestar um serviço com maior qualidade. Então a nossa presença até aqui vem somar essa nossa intenção. Ouvindo o usuário é que a gente vai conseguir agora propor cada vez mais melhorias, tanto na questão de fluidez quanto na questão de segurança viária, que é uma grande preocupação nossa, para todos os usuários do sistema.